também tenho acompanhado o facto de terem andado no bairro da Carapalha a cantar as janeiras, e acho que isso é louvar, levarem alegria à casa das pessoas, manterem ao longo deste mês, para além do ano inteiro, também podia dizer isso, o facto de animar e de animizarem o bairro da Carapalha, e por isso os meus parabéns. Eu acho que o Arthur ali não criou só um grupo, já pelos vistos, já por aí há muitos grupos que nasceram ali nos ensinamentos do Arthur. Isso significa que nasceram ali também no trabalho que a Carapalha tem feito. E ver aqui este grupo, mas sabendo que à volta deste pequeno grupo que aqui está, há um grupo muito grande unido à Carapalha, é muito positivo para nós, e por isso agradecemos também trazerem um pouco esse espírito de amizade e de ligação entre as pessoas, de afetos e de ajuda e de solidariedade entre todos, trazerem também esse espírito que têm na Carapalha aqui à Câmara Municipal de Castelo Branco. Por isso, muito obrigado por virem aqui, e é um gosto receber-vos naquilo que é a sala de visitas da Câmara Municipal neste Salão Nobre. Vocês são um grupo muito importante e muito conceituado da nossa cidade, representam a Associação da Carapalha, uma associação muito, muito conceituada, uma associação que nós respeitamos muito e na qual temos muito orgulho pelo trabalho que vem fazendo, complementar àquilo que nós desenvolvemos. Depois vocês são nossos amigos, e quando os nossos amigos nos visitam na nossa casa, naturalmente que nós ficamos muito satisfeitos com isso. Aquilo que nós queremos desejar-vos para este ano de 2016, a Associação da Carapalha, enquanto coletividade, é o melhor possível, que consigam concretizar todos os seus projetos, e depois para vocês em particular e para as vossas famílias, que este seja um ano bom, um ano com muita saúde, em que consigam também concretizar todos os vossos objetivos. E na Associação da Carapalha cumpriu-se mais uma vez o cantar das janeiras, uma tradição que se vem mantendo ao longo dos anos, e tal como referiu José Perquias, o presidente da coletividade, indiferentes às condições atmosféricas adversas, eles cantaram por aquelas ruas, por aquelas avenidas da Associação, aliás, do bairro da Carapalha, que hoje culminou aqui na Junta de Freguesia de Castelo Branco o encerramento deste cantar das janeiras no bairro da cidade de Castelo Branco. Sentimos-nos muito orgulhosos e realizados por mais um ano este cantar das janeiras, que é uma tradição que muito nos orgulha, e a toda a cidade de Castelo Branco também. E que balanço é que faz deste tempo todo que cantaram as janeiras no bairro? Faz um balanço muito positivo. Achamos que e vimos que cada vez, também sentimos, é muito importante dizer esta palavra, que este ano cada vez as pessoas estão mais, sentimos que o bairro está mais connosco, porque mais pessoas nos abrem a porta. Isso também é muito importante para quem anda semana a semana com chuva, com frio, a cantar as janeiras, também sentir esse calor humano a abrirem-nos a porta. É muito importante que para nós andarmos ali estas 4 semanas, que é um bairro muito populoso, como vocês sabem, é o bairro mais populoso da cidade de Castelo Branco, e que nos leva 4 semanas. Por isso é um realizar de mais uma etapa, digamos assim, que nos traz muitas recordações boas, e que de maneira alguma eu, como presidente desta casa, quererei que ela acabe. Como há pouco já referi o Arthur, também queria referir todos os acordeonistas, ou seja, as vozes e os acordeonistas que andam na Escola de Música da Associação da Carapalha, que é muito importante para este realizar de cantar das janeiras. Antigamente nós sentíamos que não tínhamos a escola que temos hoje, e seria sempre mais difícil. Por isso, um agradecimento muito especial também para eles, porque andar ali 4 semanas durante a noite, aquelas horas difíceis, com chuva e com frio, é um meu agradecimento do fundo do coração como presidente da Associação da Carapalha.